É isto aí, pessoal. Nesta vez eu quero trazer mais uma ajuda para aqueles que não sabem ainda como sair do Facebook no seu smartphone, no seu celular, né? Eu vou dar uma orientação, né? Espero que seja útil para você, certo? É possível que tenham muitos que não saibam, que não saiam porque não sabem sair e fica assim consumindo a sua bateria ou mesmo os seus dados móveis, né? Consumindo a sua internet desnecessariamente quando você sai do aplicativo, certo? Então, como sair do aplicativo sem ficar trazendo ônus ou gerando despesas na sua bateria do seu celular, né? Consumindo mais rapidamente, assim como também a questão dos dados móveis, né? Bom, veja aqui, eu estou aqui na página do Face, certo? No meu celular. Então, para você sair quando terminar sua atividade, simplesmente você vem aqui em cima, olha aqui esses três tracinhos que tem de forma horizontal, que são três tracinhos deitados, né? Veja aqui as páginas aqui, vem. Você vem, clica nele, ó. Quando você clica nele, aí vai abrir uma página. Aí você só faz rolar para cima, ó. Você vai exatamente para a última palavra que tem o nome sair. Aí você clica nela, ó. Sair, espera o processo terminar, certo? Pronto, você já saiu do seu Face, no seu celular, do seu smartphone. Então, quando você terminar seus detalhes, você faz esse procedimento, porque você estará economizando a sua bateria e também economizando o seu pacote de dados móveis ou até mesmo no seu Wi-Fi que você estiver consumindo, tá certo? Então, fica aí esta dica e compartilha aí, tá certo? Bom proveito!